Já cá estou. Já fizeram login nos tanques hoje? Não. Já estão a dar os prémios do... Isso é só dia 26. Dia 26. Os prémios do quê? Uhum. Do aniversário. Já faz outra vez anos? O que é que deram desta vez? Um tier 1? Não, é um tier 6. O Super Chafé. Okay. Ah, é aqueles que o Ivan estava a falar há bocado. O Super Elcat e... O T-52 e é o Chafé, o Super Chafé. Okay. Yeah. Oh, mas fazem 11 anos. É para comemorar aquilo lá. Pai, está aqui. Eu, ou o meu PC, ou este Discord, é que eu falo e não vos ouço. Então, mas a gente agora não está a dizer nada? Eu perguntei que data é que eles faziam. Era 11 anos? Não. Não, não é 11. Já acho mais. Que são... Já é 12, acho já eu. São 12. Pois. Agora escolham aí então para ir dar na boca deles. Olha que isto não é Plunder, é? Yeah, é para quem sabe jogar. Então o que é que estás aqui a fazer? Tens que ver se arranjas uma aqui para comprar o jogo ao ponto. Para jogares o multiplayer dinheiro. Também. Não vou gastar dinheiro nisso. Quanto é que custa o jogo? Pá, agora deve estar para aí 20 paus, se calhar. Não. São 40 cervejas, não pode ser. Eu agora só faço as contas assim. É para apanhar o comboio? Já! É! Força para tudo dito! Oh my god, vou apanhar o comboio! Olha! Então? Já contra a barreira! Já morremos espalmados contra o muro! What? Oh my god! Mas gente não! E o bot sou eu! Nunca me tinha acontecido! Agora já fiquei a saber mais uma! E o bot sou eu! Caralho, eu já tinha uma auto-rifle do caralhão! Eu não tenho nada! Eu tenho agora aqui uma Sniper Arenas! Como é que é? Estamos bem equipados, meu puto papa alta. Eu estou! O que é que é falar? Vamos matar. É para sair onde? É? Vamos sair onde do comboio? Já apanhaste as caixas todas? Está no meio, está no. Já. Então salta já, bora! Siga! Vamos aqui para estas casas. Merda. Já apanharam tudo? Já! Oh, doce, eu vou lá buscar as merdas, tem cheio. Caralho. Ai, vais para bem da longe, estás maluco da cabeça. Por nada, já aqui. Oh caralho, já! Foda-se! Quem está cá? Quem está cá? Não está ninguém, meu. Eu é que me enganei nesta merda e já estou a mandar nades para cima de ninguém. Pois eu que não sei jogar. Bora, vamos aqui para cima esperar por ele. E um fuzil de precisão.
Eu não consigo ficar só sentado. Em que tecla? Ah, eu não sei. Vejam se conseguem apanhar dinheiro e chamar o Ivan. O Ivan levou na boca. Bora, vamos ter com o Rodri. Vamos naquela moto 4. Hã? Ivan, marca um coisa. Venha até comigo aqui. Bora. Sobe já. Vou já dropar aqui. Ah, mal. Vou cair ao Betirro. Toma. Tá aí, coletes. Ah, shields, tenho aqui dois a mais. Alguém precisa? Tá, já tá aqui uma caixa. Nice. Bora. Vou largar estes dois e apanhar 5. Vai ali, bora. Sem estragar, hein? De preferência. Marca aí um contrato para a gente ir fazer, Ibi. E a malta no chinês, foda-se. É para dar engage ou é para dar ghost? Foda-se, é para os foder todos já, caralho. Já pediste tudo isso. Apanhei o contrato. Oh, olha, até são eles. Olha que bom. Está down? Está down, um. Ali está down? Eu vou por fora. O gajo morreu já. Sim, mas e o resto? Onde é que está a team dele? Deu team wipe? Não. Eu não tenho nada no heartbeat, mano. Estes gajos não têm loadout já, ou têm? Olha, falar em loadout. Vamos ali à Vice Store. Vamos à loja, larga a guita. Ah, és tu. Toma. Foda-se. Ali. Olha, olha, olha aí. Marking hostile vehicle. Ah, vai embora, vai embora. E se juntarem o dinheiro outra vez, puto Bruno, larga a tua guita. Para comprarmos o UAV. Com ghost ou sem ghost? Eu levo já com ghost. Com ghost. Vamos apanhar o Eli. Apanhamos bounty, metemos o UAV e siga a banda. Bora. Vamos já apanhar o... Parecemos uma bico. Oi? Olha, vamos já, primeiro vamos já àquele loadout, então. Já. Yeah. Papa, vamos àquele loadout, mas vamos... Hã?
Eu vou à frente. Ou não? Onde é que eles estão? Vou apanhar a sniper. Ou shot? Shot. What? Porquê que eu tenho armas de merda? Oh Ivan, espera aí. Eu vou já apanhar este bounty aqui à frente. Ah, está. Eu tinha apanhado com gosto, agora não tenho nada para apanhar. Olha, baixa. Larga isso. Anda, vai, entra. Larga isso. É para ir para o Temos dois gajos aqui no Jeep. Qual Jeep? Ah. Bora, vai para o Bounty. Então, eles lá se decidem, mano. Não interessa ao Bounty, esses gajos a gente já limpa a seguir. Mas conduz mesmo bem esta merda. Ah, pá, tá, são dois times, man. Já a gente deu engage a um e tínhamos ainda a outra time com o gajo da mão. E há, tínhamos o gajo mesmo por cima. Os gajos que a gente... Pô, pá, não berres, man. Não berres, man. Eu não estou a berrar, pô. Foda-se, não tá. Tínhamos os gajos que a gente não quis dar engage mesmo por cima. O bounty já foi, mas há mais. Uma satchel. Anda puto Bruno. Vou chamar o... Sou minha ou vi gajo aqui para sempre? Eu vi gajo de... Olha, vou ao loadout outra vez. Mano, nós não temos grana para chamar o Ivan também. Sim, mas estava a ver. Estou a ouvir gajos aqui por cima de mim. Que é com o caralho mesmo em cima do prédio, foda-se. Já postes, não? Foi logo em cima do prédio, nem sequer tive hipótese. Oi, vai um gajo a cair aí para cima de ti, Rodri. Oh my god. Olha, vai station aqui perto, está onde? Onde está o Ivan? Onde está o Ivan? Yeah, já vi. Vê o Artbeat Ivan.
Rodrigo. Só estão lhe deixarem o caminhão. Rodrigo, vou-te chamar. Com coisa e tudo. Tá bem. Com control system e tudo. Foda-se. Aqui. Acho que vou cair lá no meu loot. Quer dizer, não. Já não vou. Preciso de munições de shotgun. Found a sniper rifle. There's a pistol. Aí, aqui não dá para entrar. Foda-se. Não tenho porta nenhuma para entrar aqui, pá, caralho, para ir ter com você. Oi? Tá down? Foda-se, onde é que o cabrão se enfiou, caralho? Filho de uma puta, man! Caralho! Da onde, man? Estava dentro do edifício, olha lá. Não, o meu estava atrás do caixa. Estava dentro do edifício por onde vocês desceram. Quem tem medo do lobo mau, do lobo mau, do lobo mau? Fritaste a pipoca, pá. Já queimou, já foi, já está. Fusível. Puf! Puf! Quem tem medo do lobo mau, do lobo mau, chuchu? Não, agora vou começar a jogar sério. Pumba, primeiro. Onde é que eles andam? Point blank headshot. Caçadeira. Oh my god, esta caçadeira é tão má. É mázinho. Quem tem medo do lobo mau, do lobo mau, do lobo mau? E nem bebes mais nada, fará-se beber. Eu acho que é a falta que me deixa assim. É a abstinência. Olha,
para sair onde? Já estás, onde está marcado? Ali? Se não abrires o paraquedas e vieres a planar, ou se abrires o paraquedas e vieres a planar, está a chave. Acho que ainda vem no ar. Aterrei agora. Já. Vem no ar e passou para o outro lado. Se vocês são uns cagões, meu, é logo. Pessoal, vamos já loadout. É já laranjinha, meu. Bora. Bora, venham rápido. On my way. Já loadout. Todos. Já loadout. Então mesmo. Como é que tu tens tanto guito? Já abri 3 caixas de laranja. Pacro! Pô, sem ghost. Eu vai já com ghost. Eu vai já com ghost. Quer lá saber? Então, é sem ghost. Siga. Juntem a guita para me comprar. Para comprar já um baby. Papa, larga. Toma. Aí. Onde é que o gajo está? Tá, o gajo está de helicóptero. Vamos apanhar o caminhão. Está aqui uma sniper, se alguém quiser. Eu quero, onde é que está? Mano, a malta já tem loadout. Está marcada? Olha, tens esta aqui que também é boa. SMG. Não, já tenho aqui uma arma bacana. Bora, não te atrases. Chamaram loadout. Saiam aqui e comecem a dar engage. Estão lá todos. Bora, saiam do caminhão, caralho. Saiam do caminhão, caralho. Puta de estupidez. Anda aí. Está um pico, está um fodido. Está um pico, está um fodido. Foda-se, com tanto tiro, como é que eu não mandei o gajo abaixo, meu? Atropelar com ele, o helicóptero é muito bom, sabe? Tá, à tua direita, papa. Está a rodar agora para o meio. Para a esquerda. Foda-se de caralho, meu. Quer dizer, eu acerto e não mato. Ah, está bem. Ok, está certo. Esquece. Para a boca. Ficou lá um só, Rodri, que eu fiquei sem munições. Porquê que o loadout ainda aqui ficou? Porque o puto não apanhou. Não. Não. Mas é. Uma jogada planeada para tu agora apanhares. Foi bem pensado. Se o objetivo foi esse, foi bom. Claro que foi esse, se eu tivesse também.
Quer dizer, sabias que, que íamos morrer todos ali? Calculei. LOL. Ora, só lá ficou um, né? Supostamente. E o gajo entretanto já vazou ou não foi isso? Está a chegar o helicóptero agora. Ai, cabrão! Cabrão, man! Gajo saltou! Saltaram dois! Acertei-lhe! Só 36 balas de metralhador. Ah, não, tenho 50, que esta aqui já passou. Só venha andando já para a zona. O gajo vai cortar caminho também. Só tenho. Uma merda. Eu acho que o gajo vai morrer para a zona. Ibi, depois tenho coletes para ti. Tranquilo. Queres ir à caça outra vez? Os gajos estão acampados no edifício lá em cima. Vou sair. Para cá não é em cima? Onde, Marco? Anda Juggernaut, anda Juggernaut. Já apanharam. Como é que vocês estão? Estou só a puxar, acho. Down. Quantos vocês têm que se mexer, meu? Apanhar este carro e depois passar. Tenho aqui apanhar, que eu tenho aqui engraçado. Posto para onde? Para dentro da Superstore? Não, estava à porta.
mandaste os dois. Compra o self revive que é free. E armas? Teste a ammo box, não teste? E armas? Vou apanhar o bounty. Bora, puto, vai atrás deles. Temos à nossa direita uns pelo menos 3. Onde é que tu vais, meu? Pensava que tinha visto aqui um gajo. Tem gente, roda! Um down. Passou um para a direita da casa. Dois. Para a direita da casa de onde vocês estão. Outro. Já fui. Ainda não deu team wipe. Ainda é mais um. Vem aqui. Caralho, man. Foda-se, só não foi a tempo. Estava a dar reload, caralho. Armor box. Vê-se apanhar o dinheiro todo. Quatro, dá para chamar um. Chama o Ivia. O Ivin ainda está no gulag. Então vá, bora. Bora, puto. Olha aí as duas coisas, não? Foda-se, caralho. Acabou de vos passar em um carro. Já, yeah, apanhou o carro e vazou. Bem, está aqui luta até ao caralho. Há uma box, vou largar é aqui. É com o coisa bem e o Juggernaut. Diz-me lá quais é que são as armas melhores para eu apanhar, ué. E o AV vou lançar. Quais é que são as armas melhores para eu apanhar, mano? É as cor de rosa, mano. São loadouts feitos pela malta. Ivin, como é que está a ver este tipo de coisa? Está todo fedido. Não está nada, está bom. Bora. Está bem bom. Está aí caixa de munições, já. Shields não é preciso, cá aí caixas no chão, está o caralho. Olha o Juggernaut, vaza, puto! Calma, caralho. Está a 350 metros. Ah, parecia que estava mais perto. A gente para aqui não vai fazer nada, a gente tem que ir é para a Quarry, né? Ali o Most Wanted, quer ir atrás dele? Dá sempre quita como o caralho. Saíram do carro. Por aí não consegues. Vou rodar na esquerda. Sem shields em cima no primeiro andar. Vou meter
meter uma nave. Dois. Baixo. É o telhado? Estão dois lá em cima. Um está down e os outros dois estão deitados no chão. Já estão os três up. Vai, o gajo vai para lá agora. Da arma do gajo. Lululu, passam lá à direita. Não é nessa, na janela, na outra, mais à direita. Na janela, mais à direita, um bocadinho. Se fores lá agora, despacha-te os gajos. Oi? Esquece. Se tivesses duas nades, matavas os quatro. Tem uma ali, à frente. Ah, aquilo é snapshot. Ah. E o C4 mandado para a janela. Qual é que é a outra arma que tens? Tirando isso. Se fosse uma shot ainda. Estão lá fora. Não faças barulho! Oh my god! Foda-se! A sério, meu! Qual era a probabilidade desse cabrão estar virado para dentro? Sentar a dar engates aos outros. Não, eram três, man. Achas que aquilo tem muito... Não tinha hipótese. A única hipótese ali era eu vim ter aquela caçadeira. Era entrar, fazer puff e vir para baixo. Yeah. Então, mas tu viste a grande que eu tinha. Sim, não dava. Por isso é que eu te perguntei qual é que era a outra que tinhas. Eu vou deixar de jogar de sniper. Vou jogar com a Duf. Já que a gente está a puxar agressivo. É a Duf. É renovo com Dragon's Breath. Duf.
qual é que tem a coisa? É a R9, não é? Há várias que tem. Mas a R9 é a que tem. Ah, já não consegui alterar. Mas que é que tu não gravas as armas, Papa? Não, mas eu estava só a mudar, estava só a pô-la lá. Percebes? Eu cada vez que faço uma arma com os attachments, grava. Mesmo que não vá utilizar, grava. Eu também. Mas se quiser utilizar é só carregar lá e trocar, manada. É só snipers, meu, o que é isto? Ora, boa noite. Olha, furitou. Não, entrou um gajo para ver a minha stream, não sei quem é. Nem boa noite diz. Piu piu. Piu piu. Foda-se, mas tu quando estás a streamar recebes notificações quando alguém entra? Não, ele deve ter o coisa no o OBS do lado direito, dá para ver os viewers, etc. Yeah. E o chat. Vocês são corajosos. Aliás, é para entrar ali. Da pinta. Já estou a ficar outra vez todo lagado. É que já matou alguém? Aí vindo do caralho. É pá, puta que pariu, mano. Sim, fui eu que já morri e já tinha limpo um. Estás muito bruto. Vem um gajo aí. Caralho! Agora vamos subir ao primeiro andar. Olha aqui a mó box. Oh. Já. Bomba! Puto, bora! A porta nunca se deixa aberta. A subir aonde? A subir as escadas agora, caralho! Essas escadas! Tenho certeza que não era eu. Foda-se, eu tenho tiros, man! Já o matei. Tá aqui um amigo, tá aqui um outro! Já nem te vi essa merda. Vem para aqui mais um. Está por cima de nós. Ah,
back front. Foda-se, como é que passaste para aí, caralho? Ah, por janela. Está morto? Cá em cima também. Lá em cima não. O gajo caiu. Apanha aí só o Ferraz. Eu tenho. Foda-se, está aqui fora. Caralho. Um rocket? Ya. Yeah. Aqui... O gajo está a carregar. Foda-se, filha da puta, pá! Já tinha loadado este caralho. Ui, foda-se. Tu agora foste um bot, quase que jogavas pior que eu. Não, meu, olha lá. Repara uma coisa, como é que a arma dele não tem recolho nenhum e a minha saltava com nenhuma cabra? Ele joga no comando e tu não. Foda-se. Olha aí na sala do corte. Vou cair outra vez, eu quero foder aquele filho da puta, mas só ficou com o caralho vivo. Ele já deve ter ido chamar os amigos, mas foda-se. Lançaram agora ali gente. À frente aí desse edifício grande. Ah, estão a cair lá. Já. Yeah. Ui, é mesmo ele. Ah não. Não, é outro. É outro. Foda-se, são dois, puta que pariu. E bala está quieta, Alfredo. Carro, bora, pira. Deixa aspirar o bounty, tem que apanhar um monstro do lado para vos sacar aos três. Pode ser que dê jeito. Está o loadout. Ok.
Estão duas. Casa, bem. Se conseguirem fazer revive, deixem-me para o último, não façam. Eu vou apanhar o Most Wanted. Quem é que me consegue marcar o Most Wanted? Estou eu à procura de um, mas não há. Não, enquanto este estiver ativo, consegues ver. 8 segundos. Olha aí uma caçadeira tão boa. Melhor que esta. Agora rezem. 3 minutos. Quanto é que ganhas se aguentares? Ganha-vos todos. Fazem deploy. Se consegues marcar algum L. Já marquei. É ali. Sim. Aonde? Pois. Já ali. Saiu, pera. Tá aqui. Olha. Ui, outro por cima de ti. Para esse lado não estou a ver nenhum. Não, para esse lado não tens nada. Tens mais um carro aqui, tens mais uma moto ali.
Tens um L ali. Criar uma aberta. Destas, isso é que era. Vou cair ali. Tá lá. Tenho lá armas. Está aqui uma caixa de armamento. Ou isto é o quê? Tens uma sniper. Isto também é. Para. Ah, peraí. Saiam lá. Mete boletes e larga o resto. Resto. Ah, pera, toma. Opa, patão, foda-se. Ah, tô, não vi, não reparei. Não reparei quantas é que apanhei. Apanhei e pronto. Vai, bora. Já mandei lá para este circo. Yeah, acho que vamos ficar bem por aqui. Bem, vamos esticar mais a corda. Foda-se! Quem é que rebentou para ali, meu? Temos gajos aqui por cima de nós. Yeah. Quando quiserem sair, podem sair para dar engage. Ele está ali em cima no redondel. Eu distraio o gajo com o jeep, bora. Olha aí o gajo. Tá, calma. Só um, mano. Era só um? Era. Onde é que estão a fazer recoil? Lá se vê alguma coisa amarela do ar. Tens balas para isto, eu já só tenho 25. Não. Então faça um luto aqui dentro. Tens um monte de outro ali. Ah, foda-se. Olha, venham aqui e a gente compra uma. Uma coisa. Larga dinheiro. Top. Agora podemos ir a pé.
aqui placas. Marca aí as placas. O Ibn caiu. Mas já não estava a jogar, ele só ficou AFK. O Ibn deve ter levado. Foi. Deve ter levado engage, de certeza. Querem ir ao loadout? Oi. Não, mano, vais para o meio da zona fazer o quê? Já vi. Que a zona está pequena. Esquece. Há 40 gajos vivos e tu vais a correr para o meio da zona. Foda-se, fecha-te, caralho. Acho que caiu ali. Temos de ter cuidado com as costas também. No telhado está um. Já vi. Ali. Yeah. Outro cracadinho. Está a partir vidros. É a malta que vem aí. Sai daí, entra para dentro de uma casa. Está down. Puta, anda-me dar revive. Tudo morto. Ai, 4 segundos e temos que vazar daqui para fora. Apanhem tudo o que tiverem a apanhar e siga. Bora. Metam shields. Vamos rodar pela esquerda. Aí a foda-se, engano. Oh puta que pariu. Então eu trago duas snipers. Oh caralho. Oi. Atrás. Pronto, já fui. São quatro. Ah, caralho.
Estes timings. Consegui imortalizar ali mais um momento. Então, putz, eu... Sei. Ya, vou para a cama. Até amanhã. Tchau, até amanhã. Ah, tchau, até amanhã. Eu também vou falar. Limpei o sarampo a 7, oh Ibi. Hã? Limpei o sarampo a 7. Bom. Houve 3 que entraram agora na casa onde a gente estava a acampar. Eu estava com a shotgun e tinha apanhado o stopping power. Meti stopping power na caçadeira. 2 tiros em cada um, ficaram os 3 deitados. Foi bem má porco. Pum pum, pum pum, pum pum. Vai, tudo no chão, foda-se. Quanto é que eu fiz de dano? 7 kills, 3 mil dano. 7 não, 8, que isto nunca contou a última, não sei porquê. 8 kills, 3 mil dano. Não sei até que ponto é que o Heartbeat Sensor é... numa fase inicial, se conseguis apanhar o loadout logo rápido. O heartbeat sensor é útil, senão o melhor é mesmo flash.
Flash não. O heartbeat sensor é útil numa equipa de 4, um ter. Sim, olha uma coisa. Na shotgun, tu, nas pumps, tu tens alguma coisa? Nas quê? Nas pumps. Na... Não, é o choke, no cano, o tac laser, dragon breath. E já não sei o que é mais. Gostas? Botei o Tuga duas vezes. E o gajo estava a dizer para qualquer merda e eu perguntei-lhe, não gostas? Não gostas da fruta, a gente abre outra lata. Ah, sou eu! Ah, és tu que mandas. E a pá, dame! Uhul! Oi, Ben. Quando eu trocar o processador, achas que vou ganhar bastantes FPS? Depende do CPU em questão. Tirando o 5900X, o que é que estavas a pensar? Olha, para baixo ou para cima? Qualquer um série 5000 em gaming dá-te a mesma performance. Ou seja, se fosses para um 5600, tinhas a mesma performance gaming com um 5900. Bem, porra! Caíram uns lá em cima. Olha, apanhei um cluster. Nice. Querem ir apanhar o Ellie? Ah, vocês estão aí para o outro lado. Eu vou apanhar o Ellie e vou ter com vocês. Yeah. Olha uma caixinha laranja. Riot Shield. Um UAV. Está no ar. Trophy System. Agora vou apanhar lá. Aqueles caras não podem lá de cima. Olha, temos dinheiro para loadout, bora. Ok. Ter aqui o Trophy System dentro. Vamos ao loadout. Let us go. Então, estás aonde? Na base station. Ah, está bem. Então, onde é que queres comprar o loadout? Eu nem reparei que estava em uma base station. É no coiso, man, é no coiso. No caralho! No dito! Toma guito. Gas mask, não apanho, caralho. Pô. Onde eu marquei, lançaram um airdrop.
Os gajos estão lá em cima. Só que os gajos estão a andar para... Os gajos estão a andar para cá. Com ghost ou claro, sem ghost? Claro, eu estou marcado, Zé. Com ghost ou sem ghost? Pode ser com ghost. Com ghost. Granetas. Acho que os gajos ainda estão lá em cima. Ei, ainda estão lá em cima. Querem lá ir no é lixado fodê-los ou... Por mim? É que não temos plates também. Fazer outro bounty. Vamos jogar esta merda com calma. Yeah. Olha, podemos ir abastecer munição ali baixo. Aí, Ibin, marca aí onde é que a gente vai buscar contratos. Estão marcados, é? Caralho, está longe, filha da puta. Olha aí o gajo a fazer recon. Olha o gajo a fazer recon ali. À frente, estás a ver? Uhum. Marca lá o sítio. A gente vai lá foder os gajos. É mais ou menos no Boneyard, não consigo olha, perceber aqui, qual aqui, é o sítio próprio. Gajo a cair aqui de paraquedas, sozinho. Sai, papo! Oi, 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 tá sozinho o caralho, Zé! Tá down, tá down! Tá sozinho o caralho, Zé! Onde é que estava o outro? Então, tá o aqui, assim, depois estou a levar tiros do lado dos aviões. Foda-se, estou aqui enfiado dentro, não consigo passar, caralho. Oh, pô, foda-se, o gajo está do outro lado do muro, o que é que estás a fazer aí? Ah, olha. Epá, eu fiquei encurralado no coiso, meu, não conseguia saltar de lá, foda-se. Que merda.
Lá se foram as tortilhas do Aldi. Hã? Varri aqui o restinho das tortilhas do Aldi que tinha aqui. Cabrão. A meter-nos às pessoas. Achas isso bem? É, tu é que da outra vez estavas aí. Foda-se, foi um pacote inteiro de meio quilo, tu és maluco. Nem brinques. Meio quilo, Zé, foda-se. Ai, eu quando como é logo assim, não. Ora. Ah, é R-shot. Eu também não tinha problemas em comer assim, o problema é depois. Ah, pois. Estava-te a dizer, o teu uso sempre game. Peraí. Marca. Oh, não digas isso. Era uma portuguesa, já me foderam. Tem eu. Dois down, falta um. Dropou. Ó, já. Houve res. Vocês têm uma equipa do lado direito do riacho, por isso mexam-se daí. Opa, não mexamos nomes, caralho. Mexam-se daí. Ele deu calma, ele chegou agora, mano. Não, Zé, vocês têm gente aqui e outra time. Eu sei. Vou ouvi-los. O gajo já apanhou a arma. Não é... Tu estás a ouvir uma equipa. Tens outra equipa nas costas, Rodri. Porra, não me digas. De onde eu vim? Então, é isso que eu estou a explicar desde o início, cara. Foda-se, onde é que ele se enfiou, caralho? Tele. Olha. Padre, estás mesmo a so... O papa está aqui à minha frente. Está um aqui mesmo à minha frente. Foda-se, tinha outro lá em cima. Tens razão, olha. Tu é que não era outro time. Porque vinham aqui mais dois gajos. Sim. Mas eram três times. Sim. Caralho, mano. Foda-se. Estava-se a preparar para ser um jogo do caralho. Já sabem. AR duf. Aí, fodeu os três tugas, mano. Ficaram todos chateados. A gaja, coitada, deixei a gaja começar mesmo a subir o monte, que era para ter tido limpo, fodia logo. Só ouvi ela dizer assim, já me foderam. Oh, não digas isso. Depois o outro paneleiro foi lá para tentar apanhar as merdas dela, ficou lá, também disse logo, filha da puta. Eu disse, então pá, estás-me a chamar homens, caralho. Foda-se, isto de matar tugas é um luxo. Já me foderam. Yeah, tenho mesmo que desbloquear outra retícula desta mira, porque esta mira é divinal.
O Xerau está a jogar Apex, foda-se. O Taz, World of Warcraft. Nova season. Olha, Alex Zedra está a jogar Call of Duty Warzone. Não está no Cold War. Não. Bom, porquê é que isto não me dá as notificações de quem me está a ver? Nunca sei quem é que me está a ver. Tenho dois viewers, nunca sei quem são. Então, ai a merda, então há bocado soubeste quem é que foi o gajo que entrou e ainda te disse boa noite. Agora não consegues ver? Não, não. Se carregares aí diz streamer Papa Alpha e utilizadores. O Tio Pernas, eu e o Electrical Longboard. São os três que te estão a ver. Oi? Isto não tem caixas nenhumas cá em baixo agora? Ah, isto ainda é um aquecimento. Estás no lobby, por amor da santa, lobby. Porra. Oh, Ivan. Esquece. Faz-me um favor. Pela tua santa saúde. Se eu chegar aos 50 anos e tiver assim, diz-me que é para me suicidar, caralho. Para cortar os pulsos. Não, meu. Não é questão de cortar os pulsos, meu. Isto é falta. É a falta de coisa. É a falta de álcool. Ah, de álcool, de álcool. Foda-se, este gajo cai-me no lobby e diz: o que é isto? Não tem cá caixas em baixo. Foi, mudaram o jogo só para ele, man. Não bebes mais nada. Olha-me, santo Deus. Opa! Isto que gajo... é o comandante, hein? Olha, é o Ivian. É o Ivian. Não, está tudo fodido. Onde é que está o comboio? Olha, dá para irmos ao Kimboy, Zé. Apita comboio. Lá vai apitar. Apita comboio. Mesmo à beira-mar, apita comboio, lá vai apitar. Apita comboio. Tutu. Já dizia o outro, nós vamos todos falecer. Patinar, bater as botas. Como é que o Papa tem mais FPS que eu, caralho? Ele tem um série 3000. Caralho, está foda. Olha, já estou, senhor. Já? Já estão a coçar as costas? Já. Yeah. Foda-se. Não consigo chegar aqui na boa. Ai, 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 ai. Não consigo. Olha. O problema é que vem depois da gente atrás. Rodri, já veio a senhora outra vez. Olha, e eu já mandei um gajo para o galheiro. Já partiu todos a um. Dá o nosso segundo. Foda-se. Estava um gajo ali de fora que me fodeu, caralho. Opa! Onde é que tu estás, Papa? Estou cá em baixo. Estou a ver. Ria, oh, Iben, tu és um grande maluco. Vais-me dar reza ainda, não vais? Ah, foda-te! Ah, mas está aqui o eu ia! Eu ia! Eu ia! Apanhei uma Odin, dei logo, mandei, matei um, aliás, mandei dois abaixo. Só me deu uma kill, mas mandei dois abaixo. Pronto. O gajo que eu matei veio-me matar agora a mim. Não sei é como é que o gajo já vinha com loadout quando caiu, mas pronto. O Papa está com 13600X. Não tinha loadout, Papa. Eu vinha com uma AK-47, caralho. Não pintei o gajo. Filha da puta, mano. Isso foi o gajo que eu matei. Oh, tadá! Eish!
sinceramente. Tu nem eu. O gajo parece que o rate of fire dele era superior ao teu. Ya? The fuck? Lá está, só se o gajo tem o... Só se o gajo tem um ping de merda, estás a ver, e o server compensa. Ei, ei, desculpa lá, isso é uma merda. O gajo tem um ping de merda e o servidor compensa a ele. Foda-se, puta que o pariu. Quer jogar em condições, vou por uma net. Nunca ouviste falar numa cena que é o lag switch? Sim, sim. Ai, ganda pinta. Ganda merda de loadout. Querias o quê? Já uma sniper aí e tudo isso? Foda-se, já apanhou uma satchel, apanhou guita. Está-se a queixar. Não gosta o gajo? E ainda está a ouvir outra queixa. Por baixo tem outra. Apanha as munições, ó animal. Hã? Apanhaste a uso e deixaste as munições, caralho. Ah, oh, valha-me santo Deus, pá. Foda-se. Eu tenho que pôr a treinar aí um bocadinho de parkour, opa. Não dá com o buraco, não dá com o buraco. E grande que aquele buraco opa, é. Opa, eu tenho que treinar, tenho que pôr a treinar o parkour, mano, que isso assim não dá. Nada. Já não há idade para isto, assim não dá, pá. Já não há idade para isto, meu. O quê? Para entrar no buraco? Foda-se então, estás a brincar ou o quê? Ah, isso já lá vai. Vamos dizer, outro, isso acham que já deu uvas. Ora, agora dá res lá à frente. Para onde é que eu vou? Vou para o caralho. Agarra no caminhão. Agarra no caminhão. Onde é que tu vais? Vais a correr para esse lado por aqui. Olha. Foi para o lado que saíste? É, eu... Vais aqui e apanhas uma daquelas monster water. Metes no caminhão outra vez e andas às voltas 3 minutos. Não, aquelas munições as outras não prestavam, pá, não? Não, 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 não. Que é o que tu estás a utilizar, é SMG, mas não, as outras não prestavam. Que era esta? A Uzi é melhor, a Uzi é melhor, a Uzi é melhor. Temos que arranjar o Euro Truck Simulator para o Papa. Isso é que ele curtia. Bem, agora vou até ali acima ao Porto, já volto. Só o Papa, tens que ver as definições que tens aí no stream. Precisas de ser seguidor há 3 meses para participar no chat e faltam 2. Foda-se! É isso, meu, tenho de ver isso. Por isso é que ninguém escreve nada no chat. Foda-se! Yeah. Tem que ser follower há 3 meses. Para não dizerem mal. Já borrou na cueca.
agora saiu do caminhão e vai fazer o quê? Missile launch. Mandaram-me um míssil. Ai, mas ias para lá agora, quando o míssil está a chegar. Foi de longe, foda-se. Eita, é ali. Oh, caralho, foda-se. Ibn, loadout ou como é que é? Olha, tenho gajos aqui comigo. Não vai dar, padre, não vai dar. Tens gajos aí contigo? Mas eu não tenho armas, eu vou cair aqui. Se apanhar aqui qualquer coisa que dê para te ajudar. Uma Weizen. Pack de munições. Espera aí, papa. Não te estiques. Eu não, já montei. Aguenta aí a jarda. E já montei ali uma claim aqui à minha frente. O gajo vier, primeiro morre lá. Mas nada, assim é que é, caralho. Já que eu já tenho uma snipes. Ora, estou a ver patos a passar ali. Já, yeah, estava. Olha ali então. E estava um aqui dentro desta casa. Malva, time aqui. Papa, anda, mexe. Porque isto vai dar longe, para te ajudar. Eu sei. Chegar aí. Não, mas eles estão à caça da bounty que eu meti. Oh shit, o gajo está mesmo aqui no prédio. Do you have a shotgun? No, I have a kilo. Que o gajo está a passar? Olha, passou aqui um pato. Traz uma quilo e uma K98 fully loaded. Como eu o matei, já está. Então olha, se não, não é uma quilo, é uma M13. Cracado. Bem, ó papa, foda-se, cagaço, caralho, tá foda. Tá um gajo aqui à frente, papa. Já. Yeah. Ah, foda-se, caralho. Esquece. Foda-se, então, caralho. Anda cá. Pedes licença. Não, é preciso, não é preciso, caralho. Ah, pensava que tinhas levado. Ah. Caralho, nós temos que sair daqui. E eu não tenho arma para o gajo. Eles também têm que sair de lá. Foda-se. Tiro de além daquele lado. Já ouvi. Foda-se. Ei, ele veio duas chardas logo ao mesmo tempo. Não. Ah, Max. Foda-se. Ah! Puta! Ah, pois é. Com as calças do meu pai também era homem. Para. Para mim já chega. Ora...